Chamar o Renato Rios Neto, o arroba seu nome seu bairro, e eu pedi no início do programa, Renato, que alguém me explicasse o que aconteceu em Divinópolis para três brutamontes espancarem uma mulher no meio da praça, Renato. Pois é, porque até então é um mistério. As cenas são chocantes, as cenas são bárbaras. O Cláudio Miranda vai trazer todos os detalhes aqui no Alterosa Alerta, mas a motivação ainda é um mistério, Thiago. Meu Deus, alô você de Divinópolis, presta atenção nessa matéria, você aí da Princesinha do Oeste. Vamos tentar entender o que aconteceu, vamos tentar entender. O Cláudio Miranda mostra pra gente essa tremenda covardia aí em Divinópolis. Fala, Cláudio. A praça está lotada de jovens e três rapazes começam a sessão de agressões. Um de camisa branca segura a mulher, enquanto o outro de boné começa uma série de socos, puxões de cabelo e chutes. O de branco também dá um murro. Outro de camisa preta ainda agride a jovem quando um rapaz praticamente se deita sobre ela para protegê-la. O de boné branco ainda agride outra mulher antes de se afastar do local. É, Thiago. Ih, Renato, ele deu uma muqueta na outra mulher. Meu, ainda, você viu? Vamos que direto, rapaz. Vamos rever as cenas aí, que são bárbaras, né? Ali na praça já começa o tumulto, Renato. Nossa senhora. Três homens contra uma mulher. Esse boné branco tá corajoso, hein, rapaz? É, com mulher, entre, né, Renato? Ali, meu Deus, ai, ixi, ai. Que é isso, Renato? E na saída eles dão mais uma aí na outra? Aí você vai ver no final que vai rolar uma muqueta ali ainda. Olha lá, no final do vídeo ele ainda acerta uma outra mulher. Que é isso, Renato? Que coisa bárbara, né? Enfim, o caso ainda tá muito nebuloso, né? Porque a turma, ninguém quis prestar muita informação, né? Todo mundo deu no pé. A gente deseja pronta recuperação para a vítima, e claro, o que você disse, né? Todo mundo procure a polícia, denuncie, conhece os agressores, denuncie, diz denúncias 181. Não podemos aceitar e compactuar com esse tipo de coisa. E quem tiver as informações, nossa audiência bomba lá em Divinópolis. É verdade.